wanna see some naked dudes. That's why I built this pool. E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam. E hoje estou voltando com a gameplay de Pokémon Ultra Sun. Me desculpem por esses dois dias aí sem gameplay, mas a gente dá um jeito de recompensar depois, em algum momento aí mais pra frente. Eu não vou falar muito porque alguns de vocês, talvez que comentaram no canal, estão falando que estão com saudade e tudo mais. Então vamos direto pra história, porque a gente, além de ter parado, parou num episódio que estava no meio de uma parte da história. Então vamos. Bom, a Lily tá ali esperando do lado de fora, então acho que vocês estão prontos pra conhecê-la. Ela chamou ali Tio Sam e tudo mais. E eu acho que agora a gente já tá aqui no quarto, foi bem tratado, aguinha com gás ali em cima da mesa, acho que a gente tá bem. Acho que aqui é só sair. É isso mesmo. Bom, a gente já tá de noite aqui porque tá de noite mesmo também, no horário aqui. Doutora Lily, cabelão durão aí, mas já tá amarrado ali, mudou, hein? Deu uma mudada federal, né? Agora tá igual a da cartinha nova. Eu peguei essas roupas lá em Melee. Você acha que elas ficaram bem em mim? Com certeza. Ah, Tio Sam, obrigado. É isso aí. Bom, eu sinto como se, tipo, não tivesse muito o que eu possa fazer agora pra salvar o Neb. Pra salvar minha mãe e tudo mais. Bom, eu espero que... Eu quero ser igual a você, Tio Sam. Então, tipo, eu quero ser forte o suficiente pra enfrentar os meus desafios, né? Face any trial. É por isso que eu tô vindo aqui dando o meu melhor, entendeu? Tipo, essa daqui é a minha forma Z, é o meu Z-Move. É, tipo, minha forma modificada aí. E ela ainda vai fazer a dancinha. Que é o Z-Move normal ela fez aí, né? Focou, vamos ver se rola uma vergonha. Não, rolou, foi um risinho. Risinho daqui também, então. Vamos rir. Bom, então é aqui que você tava. Eu encontrei isso aqui embaixo das escadas. No andar de baixo. Tá, é a flauta da lua. Bom, aparentemente é um artefato do passado de Alola e tudo mais. Que fala que se você tocar ela diante da luz da lua... Se a flauta do sol e a flauta da lua, tipo, elas forem tocadas juntas, fala que você vai chamar um Pokémon lendário. E é isso. Se você acredita nos mitos antigos ou não, sei lá. Bom, parece que os membros do Ultra Recon Squad falaram, não foi isso? Bom, parece que o Pokémon lendário realmente existe e a gente pode ter uma forma da gente chamar ele de outro mundo, onde talvez o Necrozma esteja ali, do mundo do Necrozma. Bom, toma isso aqui, leva com você. Ganhamos uma Master Ball, já estamos na Night aí. Master Ball, você pode capturar qualquer Pokémon sem nenhuma falha, ela tem 100% de chance, tá galera? Geralmente é uma bola pra gente pegar um lendário da vida. Bom, eu tô contando com você pra salvar minha família agora, velho. Essa é a última coisa que eu posso fazer. Mas o que, que você vai fazer, Gladion? Cara, eu vou lidar com as coisas aqui, entendeu? Tipo, eu tenho que limpar Aether Paradise e tudo mais. Tudo que eu quero agora é proteger todo mundo. Eu junto com o tipo nulo, é isso aí, cara. Talvez eu não possa fazer isso, mas... Eu vou dar o meu jeito aqui pra, tipo, esse lugar pelo menos ficar a salvo, entendeu? Essa fundação que minha mãe tanto ama e tudo mais. Tio Sam! Oi, Hal. Bom, essa é a Lily, é? O que, que aconteceu com você? Sim, sou eu. Bom, agora eu tô usando a minha força total também. Ah, que da hora, velho. Show de bola. Bom, que legal que você decidiu. O quê? Eu tava salvando, tipo... Isso daqui pro Tio Sam e o meu parceiro Primarina e tudo mais, cara... Vamos manter isso como se nada tivesse mudado, tudo bem? Então eu não vou ficar atrás de vocês todos. Então eu quero realmente também salvar a Lily e o Cosmog. Eu e meus parceiros, a gente sente que juntos a gente tá em sincronia, a gente tá ficando cada vez mais fortes. E essa é uma forma da gente, sei lá, viver isso, mostrar isso, felt it, tipo, sentir isso juntos. Eu vou tentar, tipo, mostrar...
Eu vou tentar, cara, Chase, velho. Eu esqueci o que é Chase, mas tipo, cara, beleza, mostrar os meus sentimentos aqui de novo e tudo mais, junto com o Primarino e com o meu time. Ah, então é só, o drama da sua família finalizou basicamente o tipo de treinador que você é, então. Bom, desculpa por ter falado aquelas coisas pra você e tudo mais, ter te enchido o saco. Não, não tem problema, isso faz parte. O Hal é sensacional, cara, o Hal é um baita de um personagem. Mas no fim, a única coisa que, tipo, sabe, pegou é que me mudou e tudo mais, foi me mudar. Em todo caso também, a senhorita Luzamine, ela também tava tentando manter a Lola salvo, certo? Então, no fim das contas, ela é uma boa pessoa, sabe? Aí, tipo, eu acho que, tipo... Bom, ela sempre foi convincente com, né, sobre que as coisas que ela tava fazendo são coisas certas. E ela tem um lado meio egoísta, assim, e tudo mais, mas... Eu acho que ela realmente tava tentando achar o nosso pai, entendeu? Que desapareceu dentro de um Ultra Wormhole. Hal, caramba, ele falou isso e já tinha sido falado em alguma vez na história do jogo ou... Do nada, ele pega e dá um trem assim, meu pai sumiu no Ultra Wormhole. Sei lá, ninguém sabe nada de Ultra Wormhole, de repente aparece Ultra Wormhole, ninguém encara como a primeira vez, de repente o pai da galera já sumiu tem muito tempo no Ultra Wormhole. Essa parte da história é meio bizarra. Bom, obrigado pelas suas palavras gentis aí, eu tô bem feliz que a gente, né, tá todo mundo se sentindo desse jeito aí. Bom, a próxima ilha é a ilha Pony Island. Eu vou esperar vocês todos lá no, na doca, nas docas. Vamos lá, tio Sam. Vamos mostrar o que você realmente pode fazer. Acho que a gente virou aqui a terceira ilha. Estamos prontos pra ir embora. Yumin Lily, that's quite a change. Cara, você quer falar da Lily ou do Hal? Bom, aqui eu acho que a gente tá na hora de fazer uma Rotoloto. Ali o olhinho dela tá amarelo, finalmente. Cara, tomara que dê um power up, porque... Aí, esse é o do power up, não é? Rotobushes. Esse é o bom, na minha opinião, entendeu? A gente tem feito umas lutas muito equilibradas, então o da hora da vida é dar uma desequilibrada de vez em quando. Tem um Pokémon um pouquinho mais forte, dá um Rotobush desse... Pra ver se ele leva mais Pokémon do outro time do cara. O que eu lamento é que a gente fez um time que, às vezes, ele entra dando um bom golpe, entendeu? A gente equilibrou, tá meio equilibrado os movesets, não tá de uma forma ruim. Cara, eu fui pro andar errado, né? Não era pra ter subido lá, não. Aqui, cara, era pra poder usar Fly, na minha opinião. Porque aqui eu acho que a gente tá ao ar livre. Entrada. É na entrada ou é nas docas? Eu acho que a gente tem que pegar a lancha, né, pra vazar daqui, cara. Então é nas docas. Não é aqui também, não. Tô errando um andar, um atrás do outro. Vamos pras docas e não precisa descer nos laboratórios lá embaixo e tudo mais. Só as docas é suficiente pra gente fazer todo o nosso rolezinho. Tem que achar um barquinho aqui, né, também. Tem esse lance. Eu não sei se é essa tia que me leva de volta pra Melly, viu? Não é ela que me leva de volta pra Melly. Ali tem uma lancha. Vamos lá na lancha, né? Por que você não foi direto no barco, né, tio Sam? Vai no barco, quem sabe? Não já te leva no rolê certo. Aí, tá aqui a turma. Beleza, não tem volta. Tem que falar com o Glade? Pronto pra ir? Tô pronto. Bora, só vamos, galera! Vamos que vamos! Bora, time! Bom, Pony é a menor, né? Olhando assim. É a menor ilha. Acho que a gente tá chegando bem próximo aí de uma parte relevante do jogo. Mas a gente não tá perto de acabar, não, que a gente vai fazer um 100%, 100%, 100%ado aqui. Nossa, tio Sam, você falou feio, mas falou bonito agora, hein? Foi tipo isso. Sea Folk Village. Estamos aí com os Sharpedos, a galera, Pony Island, bom, praticamente ninguém vive por aqui, mas você pode encontrar um monte de natureza pra explorar por aqui. Vamos lá, vamos encontrar o Kahuna da Pony Island também protege o altar onde as pessoas, tipo, adoram os pokémons lendários aqui em Alola. Talvez você possa, tipo, conhecer alguma coisa, aprender alguma coisa que possa te ajudar. Beleza, Glade, obrigado por isso, é isso aí.
Eu tô muito satisfeita que você... Que eu finalmente sei por que você saiu. E, tipo, que você agora tá tentando ajudar a mamãe e o papai. E, bom... Você não precisa falar nada sobre isso, beleza? Ah, não... Desculpa, bom, eu acho que, tipo, durante esses dias e tudo mais, eu vi o no, tipo nulo e eu vi que ele tá ficando mais forte, a gente tá ficando mais forte, eu tô usando a nossa força pra gente encontrar uma forma de proteger a fundação, sabe, que é o lugar da nossa mãe. Bom, essa vai ser a nossa luta por agora e eu acho que eu consigo segurar essa barra, então vou lá cuidar disso. Vai lá, Gleide. É nóis. Tio Sam, eu tô bem, viu? Não tem nada que preocupar, não. Tipo, agora a gente já sabe o que tem que fazer. Tipo, eu não sei, mas parece meio estranho. Tipo, porque eu me sinto um pouco excitada, sabe? Tipo, ela tá doida pela aventura aí, né? Bom, agora a gente tá aqui, Pony Islands. É nossa pra gente explorar. Bom, é... Que tipo de Pokémon será que a gente vai encontrar, hein? Nessa ilha nova. Com essa Pokédex nova, com tudo novo. E etc. Bom, aqui a gente volta da ilha. Igual eles falam que não tem volta, mas tem volta sim, porque a gente pode pegar aquele barquinho ali. Eu não sei se a gente deve entrar em tudo aqui pra explorar, mas vamos pegar uns adesivos, porque pegar adesivo não custa nada. A gente gosta de adesivo, entendeu? Então a gente vai adesivando tudo aqui, ó. Mais adesivo, adesivo é da hora. Bom, temos esse jovem aqui. O que esse jovem tem pra falar pra nós? Pele, pele. Eu acho que é contra as leis da gravidade o jeito que esse Pelipper tá flutuando aí, sabe? A gente ganhou Magmarizer, Electrizer, que são os itens que servem pra evoluir tanto o Magmar quanto o Electabuzz. Então um ganha aqui na última ilha. Ganhei um Aerodáctil? Simples assim? De boa? Sossegado? Pô, da hora. Não tenho nada que reclamar. Inclusive, o Aerodáctil é um puta Pokémon, né? É um Pokémon da hora. Eu acho que, no momento, nosso time tá fechado aqui. A gente não vai dar nenhum apelido pro Aerodáctil, não. Não, não vai pra party, não. Mandou pra box, show de bola. Eu nem vi o nível que ele veio, né? Deve ser um nível bem baixo, uns 25. Ali tem um barquinho do Wailord, vamos no daqui da frente primeiro, pra ver se a gente consegue entrar e fazer alguma coisa também. Aqui já tem um adesivo, adesivo é nóis. Vamos adesivando tudo. Aqui tem os caras que conversam, mas não vai falar nada, nesse livro... Também nada de tão interessante. Bom, dentro de cada barco parece que tem um adesivo, fora e dentro. Então a gente tem que ficar ligado nisso, que nos últimos, né, dois a gente pegou 4 adesivos. Tcharará. Um Torsola, que é totalmente consumido aí, né, durante esse... Seja bem-vindo. Ah, essa menina ganhou um trial nesse jogo, né? De Ultra Sun. Oh, meu Deus! Como assim? Você conhece ela? Ô jovem, Lily. Ah, me desculpa. Quem são você? Quem é você? Uai, como assim? Faz um... Ah, eu sou a Mina, cara. Eu sou um capitão local aqui, entendeu? Ah, Capitã Mina? Tipo, ah, prazer em conhecer você. Então... Vamos deixar as coisas bem claras. Qual de vocês está aqui pro meu trial? Ah, não. Tipo, não é por conta disso que eu tô aqui, não. O Tio Sam que tá no meio do desafio das ilhas dele aí e tudo mais. Mas aqui a gente tá aqui pra conhecer o Kahuna da ilha nesse momento. Ah, o Kahuna. Bom, esse é o problema. A gente... Talvez a gente possa conversar com a Rappu e tudo mais. Só a Rappu mora aqui na Pony Island? Ah, muito obrigado, Capitã Mina. Vamos lá, Tio Sam. Bom, vai ser bom ver a Rappu e a Mudsdale de novo. Parece que nesse restaurante aqui do Wailord não tem nada disso, não.
Cara, large, mongos e noodles, large e noodles. Vamos no grande. No grande que não custa nada comer. Primeira vez que a gente come aqui, né? Nessa gameplay. E aí, a gente comeu, ele vai me dar uma coisa especial, que é um Heart Scale, beleza. A gente precisava de um Heart Scale, porque a gente precisa reensinar o golpe da flecha pro Decidueye. Aqui tem um adesivo. Vamos ver se subindo nesse... Não tem como subir, pelo menos não nesse momento. Não hoje. Mas parece que ele tem possibilidade de ter mais adesivos. Tô vendo um adesivo de longe aqui, lá naquelas caixas de madeira. Aqui é um barco Magshilix. Não faz sentido algum, porque o Magshilix ele é muito pesado. Aqui tem um Pelipper me olhando. Eu acho que desse Shilix dá pra pescar. É basicamente isso. A gente acha Flash Cannon, é um TM interessante. Eu sei que algum de vocês falou, poxa, Sam, dá uns TM mais legal aí pros seus bichos, mas... Cara, a gente pegou, acho que ficaram pouquíssimos TMs pra trás, tá? Em quesito de exploração. Os TMs que estão faltando, ou eles são comprados por uma grana que, sei lá, eu achei que não era interessante gastar agora. Ou eles são daqueles negócios mais a longo prazo mesmo, tipo, que precisa de battle points, entendeu? Pode ser o surf lá do Mantine, umas coisas mais assim. É a cartinha aí, ó, da Lendas Luminescentes, né? A Pokémon Breeder. Tem a Pokémon Breeder Full Art. Bom, essa moça, essa galera aqui. Bom, ela queria ensinar um golpe para um Pokémon do tipo dragão, mas aqui no nosso time a gente não tem nenhum dragão. O que não vejo problema algum quanto a isso. Aqui eles estão falando muito, muito de dragão. Cara, vamos comprar umas coisas aqui que a gente tá meio pelado de item, né? A gente tem que lembrar disso. Vamos comprar já Ultra Ball. Vamos lá. Vamos comprar umas Great, não custa nada. Vamos comprar umas Hyper Potion. A gente tem algumas ali já, né? Um bom tanto. Vamos de Super Potion também. Vamos de Revive. Vários, vários Revives. Metade do dinheiro com Revive, mas vale a pena. Cara, só... O que que esse brother vende? Ele vende TMs também. Ó, Calm Mind, Blizzard, Hyper Beam, Thunder, Fire Blast, cara, Giga Impact, Stone Edge. Stone Edge. Bom, vamos lá, porque se o Lycanroc não... A gente compra o Stone Edge, né? Se ele não aprender, a gente tá com TM na mão, ele já ensina. Na verdade, a gente com TM na mão não faz sentido nenhum a gente esperar ele aprender. A gente já pode dar... Até pra ele poder usar o Z-Move lá, né? O Z-Move que dá os problemas de direito autoral no YouTube, quando dá o Z-Move exclusivo do Rocky Rocky. Qualquer coisa, Rock Slide também é TM, então a gente pode ficar aí indo e voltando com isso. Deixa eu ver se ele tá com a pedrinha certa ou se ele tá com a pedrinha... Lycanion... Ok, vamos lá. Pronto. Agora a gente tá pronto pra ver o Z-Move exclusivo do Sr. Lycanroc. Temos Lily. Tchussão, eu vou dar o meu melhor, tá? Tá tudo bem, tipo, eu tenho um monte de Max Repel comigo, então, tipo, eu vou deixar com você aí também. Então vai lá, faz seu nome, não preocupa comigo, não. Vamos mandar o Rock Rock pra frente, pra gente ficar abusando do Z-Move dele aqui e ver se a gente vai ter problema ou não com a turma da Pokémon Company. Aqui, eu não sei o que é aqui, mas aqui tem Mantine Surf.
Aqui tem pokebolas escondidas com max repels. A gente achou uma Big Pear aqui atrás da placa. E eu acho que é isso, porque não tem adesivo. A não ser que eu tenha que sair clicando em todas as pedras para ver atrás da pedra, o que não vai dar certo também. Vamos lá! Treinadora! Vamos lutar. Olha, vamos lá, tá na hora de receber o nosso flag, hein? Pokémon Company, me deixe em paz, aonde eu estiver. Splintered Storm Shards. Ele não protegeu, não. Ele não protegeu, não. Não, não. Não, não. Não, para, para. Vamos ver a animação, né? Vai ser pra zero da mágica, mas vamos ver a animação. Deu pau no jogo? Não? Splintered Storm Shards. Foi meu ninja aí. Virou as pedrinhas, controla todas as pedrinhas, meio Naruto também, hein? E agora jogou tudo pra cima dele. Caramba, arrancou nada. Parece que o Zemuve passou por cima do Protector? Do Protect, foi isso? Por isso que deu um pouco de dano? Porque o que falou é que o Zemuve passou e foi protegido, arrancou menos dano, mas passou por cima do Protect. É, se o Stone Edge matou e o Zemuve não matou, com certeza foi isso que aconteceu mesmo ali naquele momento. Temos um Toxapex, o que é comedora de Corsolas. Vamos continuar de Stone Edge. Não arrancou nada, nada, nada. Tomamos um crítico e um super efetivo de água. Vamos de Dillon. Vamos lá. Thunderbolts. Caramba. Não matou? Esse bicho é fera mesmo, hein? Esse Toxapex aí. Fortinho. Ah, ok. O Raichu tá olhando pra nós o tempo todo. Acho que é porque ele tá felizão, né? Nos... Hedwig foi pro 47, da hora. Daqui a pouco a gente tá pegando nosso primeiro Pokémon no level 50, hein? Na metade do level máximo deles aí. Do potencial máximo. Vamos passar por aqui, passar por aqui. Pega essa Pokébola. Duskstone! Pra mim, nem tava pegando a graminha ali onde eu tava pisando. Além de ter pegado, a gente, né? Deixou uma lutinha mais demorada aí. Vamos ter que fugir dessa coisa aqui. Nível 41. Sinto que aqui tá um pouco mais confortável de upar, hein? Temos uns cozinheiros aqui. Depois eu passo explorando tudo de volta ali em todos os caminhos, tá, pessoal? Cookfield. Tá. Foi excelente a safadona começar essa luta. Vamos de Flamethrower. Que é mais bonito do que o Flame Burst. Pelo menos na animação, né? Tipo, um jacaré que cospe uma sequência de fogo. Isso é mais bonito. Bom, fada. Fada, metálico. O que mais bate em fada, hein? O que mais bate em fada?
É veneno? Veneno na minha cabeça bate fada. Eu devia ter batido com Venoshock pra ver se era mesmo a tabela. Independente, eu sei que alguns de vocês já vão estar colocando nos comentários aí do vídeo fada, apanha pra isso, isso e isso, ou mandando um link com toda a tabela de defesa e tudo mais aí, do fraquezas, resistências, onde é dividido por 4, onde é vezes 4. Bom, a gente já tem 50 sticks, a gente já pode ir lá, acho que fazer uma troca com os... com os 3 totem Pokémon, viu? Acho que com os 3. No nível 50, acho que no nível 60 libera outro. E depois o Mimikyu e o outro negócio lá vai no nível 80 só que libera. Ó, já tem um tempo, hein, tio Sam, e tudo mais. O que que trouxeram vocês aqui? Ó, é bom ver você, Rapo. Você parece diferente, hein? Parece que você tá pronta pra fazer alguma coisa agora. Obrigada, Rapo. Bom, finalmente eu descobri o que que eu preciso fazer, velho. Então essa é a minha forma Z poderosa aí, ó. Poderosa Z. Tipo, tá, então você tá dando o seu melhor. Ninguém pode chamar você de um Livered. Tipo, sei lá que trocadilho foi esse, mas parece que é legal. Rapo, você sabe onde é que a gente pode encontrar o Kahuna? O Kahuna? Bom, não tem nenhum aqui em Pony. Como assim? O que que a gente vai fazer agora, tio Sam? Bom, não fique estressada. Eu não vou falar nada, tipo, até que eu saiba além disso, entendeu? Até que eu saiba um pouco mais. Mas, bom, beleza. Deixa a gente proceder, então, pras ruínas ali, seguir em frente com as ruínas. Você vai comigo, então, nós dois. Nós duas. Parece que é isso que ela vai fazer. Ou não? Bom, você é um treinador... Bom, tio Sam, você é um treinador Pokémon, não é? Então, tipo, eu acho que você tem que continuar seguindo em frente. Espera aí, galera. Tem uma tia ali dentro. Das paredes aí destruídas. Me desculpa, eu acho que eu não introduci pra vocês. Ho, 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 eu sou Papai Noel. Eu sou a avó da Rapo. E aí, vocês dois são amigos da minha garota? Sim, nós somos. Ah, agora ela tem amigos, então. Que da hora. Viajar entre as ilhas, cara, fazer novos amigos. Essas crianças são muito mais sortudas, sabe? Do que você pensa. Eu quero, tipo, se você quiser ir direto pra as ruínas de Pony, da Ilha Pony, que tal você me ajudar um pouco essa avó aqui, ó? Bom, eu vou colocar aqui, ó, no seu Right Pager. Vamos ter um Right Pager Moment. Deu pro Machamp. É o único Uber que tava faltando pra gente mesmo, né? Bom, Machamp foi registrado na nossa Right Pager. Agora a gente pode chamar o Machamp como Uber. Bom, se você tiver que mover obstáculos muito grandes, cara, pra, tipo, fazer eles caírem diante de um abismo ali e tudo mais, é melhor vocês viajarem juntos aí. Eu espero que vocês dois tenham um brilhante futuro, pessoal. A minha Rapo foi pras ruínas da esperança, tá? Não foi? Bom, vamos lá atrás dela. Primeiramente, você, tipo, tem que ir Pony Breaker Coast, cara. Você tem que ir pra esse lugar aí. Você sabe, né, como é que é o solo de lá e tudo mais. É preto como um... ele pitch é outro negócio, mas é, tipo, preto como petróleo, vai. Aí, mais à frente, sigam à frente aí que vocês vão ver as ruínas, beleza? Espero que eu tenha ajudado um pouco. As ruínas da esperança, hein, tio Sam? Bom, parece que a guardiã da Pony Island parece que tá lá. Junto com a Tapu Fini, que é a Tapu dessa ilha, deve viver e tudo mais. Uns lugares que a gente não pode pisar, que a gente bate na calçada, eu acho meio bizarro. 51, boa ideia, adesivos aí e tudo mais. Boa, conversa com a Miltank cura todo mundo. Tenho que lembrar disso. Porque isso é muito legal pra ser lembrado. Vamos lá aqui entrar na portita.
Aqui tem mais um adesivo aqui dentro do quarto. Bom, nessa ilha a gente pegou adesivo pra caramba. Eu não sei se é só nessa ilha que tem adesivos tão fáceis ou no outro a gente deu uma explorada meio errada. Eu sei que eu tô preso, meu carinha não quer subir a escada e é isso aí. A gente brinca com o joystick do jogo. Mais um adesivo. Tirem as crianças da sala, meu amigo. Agora aqui a gente vai ficar falando igual o Marco Bianchi lá no Rock Go. Mais um adesivo, meu Deus. Cara, acho que eu peguei mais de 10 nesse episódio, né? Sem dúvida alguma, mais de 10. Não tem nada aqui. Vamos entrar dentro desse curralzinho. Tem uma pokebola ali no fundo, no qual a gente pode dar pra alguém, se for um item de level. Temos um Inkay! Rocky Rocky! Rocky Rocky, eu acho que você consegue levar esse Inkay, não consegue? Vocês estão quase do mesmo nível? Vamos lá, vai, não passa vergonha em mim, não. Stone Edge errou o ataque. Sem vergonha, Rocky Rocky. Sem vergonha, poxa. Eu não sei se eu falei pra vocês aqui já nas gameplays, mas confirmar pra vocês em primeira mão. Nos League Cups de Goiânia e Brasília, está confirmadíssima a minha presença como juiz, tá? Depois vocês olhem nos calendários da Copag aí. Quem for de região aqui, sabe? Região Centro-Oeste, Brasília, Goiânia, quiser ir nos League Cups da... O de Brasília vai ser na Inside Games e o de Goiânia vai ser na Paladins Games Store. Então eu vou estar nesses dois torneios, tá? Apitando como juiz. Então todos vocês são muito, muito bem-vindos. Pegamos uma orbe de adrenalina. Eles deram também uns itens, uns nomes de itens que são meio pesados, né? Tipo esse lance de... falar que adrenalina e tal, eu acho que remete muito a drogas, assim. Não sei se era pra isso tá acontecendo não, sabe? Dessa forma, ao menos. Bom, vou só esperar a gente chegar em um lugar aqui mais decente, com um pouco mais de propósito, propriamente falando. Vamos enfrentar uma treinadora. Cara, deu uma sede aqui agora, vamos pegar essa aguitia. Vamos lá. Ela mandou o Sandshrew. Sandshrew. Sandshrew é um Pokémon que eu não manjo como é que fala a pronúncia certa. Vocês que gostam aí, se vocês quiserem colocar aí pra gente aprender junto, eu acho que ia da hora. Cara, vamos de Fire Fang. Acho que é a melhorzinha aqui, viu? Torcer pra dar um queimado. Tá, a gente... ninguém voa, né? Ninguém voa, mas... tipo, a Tipo pode segurar esse Dig perfeitamente bem. Não vai tomar quase nada de dano e tal. Plau! Vraulio! Tá, tomamos 30 de dano, hein? Pra mim ia ser menos, mas... já que tudo é dano normal, vamos de stab. É um cálculo simples, eu acho. Que sempre deve ser feito. Dillon, pô. Lá vem ela com Persian, hein? E o Persian é um Pokémon... ah, não. É o Persian de canto. O outro Persian é bizarro, né? O Alolan. O Alolan é muito forte. Muita gente curtiu porque ele é rápido e ajudou a passar no modo história, né? Eu não sabia que ele era tão bom. Se por acaso a gente fizer outra gameplay de Ultra Sun, de Ultra Moon, em, sei lá, um Nuzlocke, alguma coisa, que eu já vi vocês aí subestimando, hein? Subestimando. Falando, nossa, já pensou o Tio Sam jogando Nuzlocke? Que desastre que seria. Não ia ser um desastre. Ia ser muito louco. Mas nessas lutas que a gente tá acostumado a perder todo mundo, ia ser muito paia mesmo. Né? Nossa, é mesmo, cara. Calma. Nossa, a gente tá com muita luta perdendo todo mundo. Tem condição de jogar Nuzlocke, não. Sei lá, é muito loucura. Muita loucura.
Bom, vamos lá pegar esse TM pra finalizar a nossa gameplay de hoje. Vamos descobrir esse terreno, a gente segue. Eu acho que no próximo episódio a gente tá com grandes chances de encontrar o Sogaleo Lunala, hein? Fazer o ritual dos lendários aí. Porque nesse episódio a gente já ganhou o Master Ball. A gente já tá indo pro rumo do que tá acontecendo, do rolê mesmo ali, do... Né? Do que tá acontecendo, literalmente. A gente acha um Scald. Eu não sei quem aprende Scald, mas é um pouco interessante. A gente expulsou ali um Impod. Vamos lutar com esse último cara e a gente salva na frente do templo, que com certeza é o lugar onde a gente tem que ir. Derek. É. Dragalge. Show de bola. Veneno. Isso é veneno e... Veneno? Veneno e dragão. É, dragão isso. Dragão venenoso. Tá. Pra dragão venenoso, a gente dá o Z-Power. Z-Move. GX. Vai lá, Like a Rock, GX. Tá faltando a cartinha desse bicho, hein? Um GX dele, né, cara? Poxa. As outras formas tiveram GX. O começo desse Z-Move parece que ele sempre atrasa. Splinterhead, Storm Shards. Ele tá meio preocupado, pulou na direção do sol, brilhou ali. Ativou o controle de todas as pedras virou a ponta pro Pokémon. E agora vamos esmagar o Pokémon, vindo com todas as pedras. E é isso aí, temos um Pokémon morto. Lycanroc, brutaço. Ah, de boa, Derek. Fica de boa. Você foi derrotado por mim, mas porque nós estamos aqui de boa. Galera, já vi girocóptero tá feito. Muitíssimo obrigado por assistirem a gameplay hoje. Amanhã já estamos normal de volta, tá? Todo dia, às 11 horas da manhã, a nossa gameplay de Ultra Sun. Se preparem por conta desses episódios que a gente falhou. Com certeza eu vou dar um jeito de trazer episódios duplos aí a qualquer momento, beleza? Gente, que vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Eu peço desculpa pra vocês, mas obrigado pela compreensão de todos aí, que eu imagino que vai ser a maioria. E tamo junto, voltamos. Tudo de bom pra vocês. Até a próxima. Brofist dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu demais.